Ele fala até de uma luta dura que ele teve com você. Fala um pouco sobre essa luta. Se eu não me engano, foi nas regras da luta livre esportiva. Fala como é que foi essa luta e tal. Ele reputa como uma das lutas mais duras que ele teve no grappling. E fala um pouco também sobre quem é o Marcelo Brigadeiro, né? Você conhece ele como ninguém. E se você fica um pouco incomodado, né? Você que tem uma relação com ele, tem um canal Desenrolo também, que é um canal super bacana, tem relação comercial com ele, enfim. Né? Então vocês são, vamos dizer assim, irmãos assim, em vários aspectos. Se você fica triste também de ver ele sendo criticado por outras pessoas, essas polêmicas, ou você, ele é adulto, ele que se vira. Como é que você vê essa relação? E fala da sua relação com ele, sobre essa parte polêmica, para quem não conhece ele, e sobre essa luta que você fez com ele na luta livre. Cara, vamos lá. O Brigadeiro, ele é, porra, é meu irmãozão, ele é meu sócio e meu chefe. Então a gente tem essa relação pessoal e profissional. Profissional, ele é sócio numa parte e chefe em outra. Ele que é o fundador da Astra Fight Team, então ele que é o dono aqui da equipe. A minha luta com ele, cara, foi o seguinte: ele era popstar, provavelmente ele te contou outra versão. Acho que a cabeça dele bateu tão forte no chão que ele costuma distorcer um pouco aí a versão das paradas. Falou que foi 1-0, uma porra assim, cara, é mó maluco. Aí, o que que acontece? Na época lá, o meu professor Leopoldo Serão, ele organizava eventos de submission e tal, a porra toda. Era um cara conhecidíssimo ali, não só no, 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 na luta livre, mas também no jiu-jitsu. E tinha o Brigadeiro, que estava com um nome muito forte na luta livre, estava ganhando as competições e tal. Aí eu tinha acabado de chegar de viagem, eu estava no exterior, não sei qual foi, o que que eu fui fazer, alguma coisa assim. Aí veio o Leopoldo. Meu irmão, semana que vem você vai lutar com o Brigadeiro, hein, brother? Vai lutar com esse Brigadeiro, tão cheio de marra aí, falando pra caramba aí, meu irmão. Você vai lá dar um pau nele logo aí, meu irmão, que tá muita marra aí. Tá muita marra esse pessoal aí falando dele aí. Eu falei, ah, tá, demorou. Aí, beleza, chegou na competição, que essa competição foi o próprio Leopoldo que organizou, né? Foi num colégio lá na Tijuca. Aí, beleza, eu tô aquecendo, né? Tá, beleza. Aí, pô, quem é Brigadeiro? Pô, Brigadeiro, tal. Aí tô vendo ele lá, aquecendo. Aí eu virei o Leopoldo. Trocaram de adversário? Aí, não, por quê? Pô, bicho, é aquele cara que vai lutar comigo? É. Falei, porra, bicho, o cara é branco, porra. Aí ele, o que que tem? Porra, se o cara é brigadeiro, ele tem que ser preto, porra. Ele, não, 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 ele que é o brigadeiro mesmo. Eu falei, ah, calma aí, bicho, calma aí. Isso é propaganda enganosa, branco. Porra, como que você chama um branco de brigadeiro, porra? Ele, ah, porra, luta aí, para de encher o saco. Aí beleza, aí foi lá, né? Luta travada, teve uma, duas prorrogações, alguma coisa assim, até que eu consegui. A gente voltou na outra prorrogação, eu consegui fazer a entrada de perna nele, joguei ele pro alto, caí, tipo, pegando as costas. A pontuação final foi 6-0. Foi 6-0. E, porra, meu irmão, ele não assimilou bem essa derrota, não, brother. Aí ficou, depois o outro cara que era meu professor de wrestling, né, que tava lá na competição também, foi no banheiro, encontrou o Brigadeiro no chuveiro lá, falou, esse cara é um filho da puta, é um grosso, que não sei o que lá. Ai, caralho. Aí, pô, meu irmão. Aí ele competiu bastante, né, teve poucas derrotas assim, na luta livre, provavelmente eu devo ter sido a única, ou não, umas três derrotas que ele teve assim na luta livre. Então, porra, claro que ele vai lembrar sempre, né? Vai falar que foi lutadora. E, porra, a questão da nossa amizade, isso, porra, isso foi papo de 2000, cara. Sei lá. 2000 antes, cara. Tô achando que foi 90. 99, é muito tempo, eu conheço esse desgraçado há muito tempo, mais de 20 anos, cara. Porra, mais de 20 anos enchendo meu saco. Que era. A gente estudava na UF, eu fazia engenharia de telecomunicações e ele fazia veterinária. E naquele período ali que a gente estudava, o campus era o mesmo. Então ele fazia veterinária, então algumas matérias o campus era ali no Valonguinho,
E a matemática era ali no Valonguinho. Aí encontrava ele sempre. Aí ficou meu brother, né? A gente ia pro DCE e tal, junto, e não sei o que lá. Ele sempre me convidando para treinar. Eu pensei, ih, meu irmão, esse cara tá querendo descontar, né? E tal. Então a gente sempre se deu bem. E calhou de 2019 eu acabar vindo aqui trabalhar com ele. Ele é uma pessoa polêmica, é o que eu falo, cara. Ele tem uma oratória boa, tem um posicionamento forte. E, cara, eu falo, qualquer discussão que você entre com ele é dar palco para maluco. Tá dando palco para maluco. Cara, tudo que ele quer é alguém dando pedrada nele falando. Que aí vira vídeo, vira engajamento e discutir com ele é complicado. O cara fala bem, ele é bem embasado no que fala, ele não pega e sai falando doideira, ele pensa bem antes de falar, apesar daquele jeito dele. Então, se você for discutir com ele, não vai na emoção, pega, para, pensa, vê qual o assunto e daí sim tenta conversar com ele, que ele é bem embasado. E, pô, e é isso, é um cara polêmico da internet. Mas uma coisa que ninguém vê é que por trás de toda essa polêmica e tal, tem vários objetivos que ele faz. Todo engajamento que ele cria e blá blá blá. Porra, ele retorna, cara, o esforço que ele tem de vida para ajudar os outros é incrível. Ele é que ninguém vê, né? Tem uns projetos e tal que ele faz, a parada do engajamento dele e blá blá blá. Então ele, cara. Ele gasta um bom tempo da vida dele ajudando os outros. Não sei se ele faz isso de coração mesmo, ou tá tentando pagar pecado, tá vendo se entra no céu depois, mas, pô, tem vários projetos aqui, várias paradas aqui. Porra, ele tira milhares de reais do bolso próprio aí para ajudar a galera, e tem não sei o que lá. Adotou aqui outro projeto social onde ele não dava mais conta, ele foi lá e adotou. Vira e mexe, sobra para mim, né? Ele faz essas doideiras aí, sobra para mim um pouco aí. Mas vamos que vamos. Então, porra, o personagem brigadeiro da internet é uma coisa. A pessoa real é outra. Então, ele é um empresário bem-sucedido, um dos maiores empresários de MMA que temos aqui no Brasil e no mundo, né? Pô, é um excelente técnico. É um excelente técnico, então a aula dele, tudo, a visão dele do esporte é muito boa. E ao mesmo tempo ele incomoda. Quando eu vejo alguém falando mal dele, que são vários, eu falo, eu quero que se foda. Ele é adulto, rapaz, ele sabe no que está se metendo. Ele é adulto, sabe no que está se metendo. E se alguém falar mal dele, eu falo, é isso aí mesmo, compadre. Fala mal dele mesmo, que é isso aí mesmo. Tá certo, você tá certo. Eu não sei o que que é, mas vindo do Brigadeiro ele tá errado, você que tá certo. Se depender de mim, meu irmão, eu ponho mais pilha. Ajuda a reforçar, né? Eu reforço, reforço. Ah, meu irmão, esse cara é um taré, é um otário, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo. Mas ele tá amarradão, cara. Qualquer polêmica que você meta ele, tá amarradão. Quando eu vejo a polêmica, eu falo, aí, fizeram o dia dele. Tá, vai, vai. Ganhou o dia, tá feliz.